Go! Can push, can push, can push, can push. Dalawa. I need to heal, I need to heal. Outside, nandito last. Thirsting ako. Dito sa akin, on me. Pushing. With you. New team? Back, New back, team back, sa back, kanan, back, ha? back, back, back. Teka. Pasmoke ako. Map mo, si live, cover ko kayo. Healing ako. Smoking ako. Pasok Pasok muna tayo, tayo. pasok Pasok tayo. He's down. Gago Bobo! ka. Olha só minha ponta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Vai, toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha foto, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Vai, toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Vai, toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou Isa pa. atenção. Olha só minha foto, tu não tá Sa gitna ka ng battlefield, wait. rajadão, vai tomar só rajadão. Rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Rajadão, vai tomar rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Vai, toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Ba tayo? Olha só minha foto, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai Pababa ka tomar muna, só Kit. rajadão. Vai, toma rajadão. Wait. Huwag mo na push, Tao. Tá prestou atenção. Vai, toma, vai. Kaya, all. Game ka, Alden. Game ka, Bico do fuzil, tu não tá prestou Mares atenção. mo. Vai, toma, vai, toma Nice one. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha foto, tu não tá prestando. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. rajadão. Vai, toma só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Rajadão, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Vai, toma, vai. Dalawa yan. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Hala, may isa pa! Oh my God, may isa pa! Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Vai, toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Vai, toma, vai. Wait lang. Wala lang processor. Okay, great. Guess who's stuck? Oh my God. Sumabit ako. Bombs face mo. Oh! Yun. Oh! Oh! Ang ganda! Uy, patay ka.